assim, bem, bem contundente, bem especial. Primeiro, a Matsuda. É, eu acho que o Brasil deve a Matsuda. Eu acho que o judô deve a Matsuda. Tenho certeza que Macaé deve a Matsuda. Se você olhar aqui, Matsuda, hoje nós que já temos assim, um pouco mais de 40 anos de idade, você vai ver assim, inúmeros alunos seus aqui. E acho que a sua função no judô, ela bypassa a função de um professor ou de atleta. Mas você foi um formador de bons homens, de bons cidadãos. E fez isso de uma forma assim, muito, muito serena, apesar de competitiva. Mostrando que há sempre um lado importante na disciplina, há sempre um lado fundamental no respeito, mas acima de tudo é um lado muito significativo quando você se coloca no lado do outro e faz por ele aquilo que você gostaria que fizesse por você. Acho que essa essência que você traz para a gente, para a Macaé, para o judô, para o Brasil, e essa relação que você tem com o judô nessa prática milenar, nessa filosofia milenar, a gente quer que seja implementada na nossa cidade hoje, para todo aluno que se interessar na rede pública municipal. Dessa maratona de inaugurações que a gente vem fazendo, inaugurando na saúde, inaugurando a educação, inaugurando a mobilidade urbana, nada é tão inusitado e tão importante quanto esse projeto. Essas ações são ações momentâneas do presente, essa ação é uma ação do futuro. Aqui passarão centenas de crianças e você vai estar formando uma nova geração de bons homens. Crianças que ainda não têm oportunidade de ter o melhor cenário em suas vidas. Talvez ainda não tenha o melhor cenário na educação, talvez ainda não tenha o melhor cenário na saúde, talvez ainda não tenha o melhor cenário nas suas vidas próprias. Mas acho que aqui elas vão encontrar uma nova vertente, um novo viés. O viés do cuidado. É isso que a gente quer. É essa expectativa que a gente deposita mais uma vez em você. Trazer você, trazer o senhor para esse espaço, fazer um grande pedido. Que você continue cuidando da cidade, que você continue cuidando dos atletas, que continue cuidando das crianças e que você continue zelando para um futuro melhor, para Macaé, para o judô, para o Brasil e, consequentemente, para todo mundo. Obrigado por tudo. Esse projeto é algo assim que deixa qualquer um encantado. Esse projeto é seu, por você e para as crianças. A gente tem assim, muita expectativa em relação a isso tudo. Expectativa que a gente comece a mudar uma rotina de segurança numa cidade como Macaé, através da prática do judô, do esporte, mas acima de tudo, o respeito por tudo. Obrigado por tudo. Faça desse espaço assim, um espaço de glória, de grandes vencedores. Gracias.